coração para entregar o coração do nosso pastor José Rodrigues. Eu queria dizer algumas palavras à igreja, que nós estamos num culto de missões, onde nos leva a refletir sobre resgatarmos almas da perdição, e orarmos e apoiarmos os que estão no campo, os missionários. Hoje, no dia 9 de junho, é comemorado o dia do pastor. O pastor, ele é um missionário, porque ele tem a missão de levar um povo para herdar o céu. Através da orientação bíblica e do aconselhamento, através da intercessão e as outras funções que a ele é atribuída, o pastor, ele dedica a sua vida a Deus, em favor da igreja, do Senhor Jesus, que é o nosso sumo pastor. Tanto o pastor como sua família deixaram sua terra natal, renunciam muitas vezes momentos em família, de lazer, para atender a obra que Deus lhe confiou. O pastor é uma pessoa que tem sentimentos e também tem carências. Precisa de apoio da igreja, dos obreiros, dos departamentos, nas orações e também nos trabalhos. Assim como Moisés precisou de Arão e Ur, de companheirismo, que o ajude quando o cansaço e a fadiga sobrevêm. Cada pastor diante do rebanho que assume, adquire experiências, leva algo de aprendizado e também nos deixa saudades. De todos os pastores que passaram por aqui, há um testemunho do pastor Salvador Antunes, que declarou que a cidade de Birigui foi considerada por ele cidade amiga, igreja amiga, pastor José Rodrigues. E que nós, irmãos, possamos ser para o pastor José Rodrigues uma igreja amiga, que o ajude na obra que Deus lhe confiou nesse tempo presente, que ore por ele, que o apoie, que o compreenda e que enxugue as suas lágrimas. E recreie a sua alma, como quando o apóstolo Paulo declarou à igreja de Filipos, dizendo, no capítulo número 4, versículos de 1 ao 14, que diz: portanto, meus amados e muito queridos irmãos, minha alegria e coroa, estáis assim firmes no Senhor, amados. Rogo a Evódica e rogo a Síntique que sintam o mesmo no Senhor. E peço-te também a ti, meu verdadeiro companheiro, que ajude essas mulheres que trabalham comigo no Evangelho, e com Clemente e com os outros cooperadores cujos nomes estão no livro da vida. Regozijai-vos sempre no Senhor. Outra vez digo, regozijai-vos. Seja a vossa equidade notória a todos os homens. Perto está o Senhor. Não estejais inquietos por coisa alguma. Antes, as vossas petições sejam em tudo conhecidas diante de Deus, pela oração e súplica, em ação de graça. E a paz de Deus, que excede todo entendimento, guardará os vossos corações e os vossos sentimentos em Cristo Jesus. Quanto a mais, irmãos meus, tudo que é verdadeiro, tudo que é honesto, tudo que é justo, tudo que é puro, tudo que é amável, tudo que é de boa fama, se há alguma virtude, se há algum louvor, nisto pensai. E o que também aprendestes e recebestes e ouvistes, e vistes em mim, isto fazei, e o Deus de paz será convosco. Ora, muito me regozijei no Senhor, por finalmente reviver a vossa lembrança de mim, pois já vos tinhas lembrado, mas não tinhas tido oportunidade. Não digo isso como por necessidade, porque já aprendi a contentar-me com o que tenho. Sei estar abatido e sei também ter abundância. Em toda maneira e em todas as coisas estou instruído, tanto a ter fartura como a ter fome, tanto a ter abundância como também a padecer necessidade. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Todavia, fizestes bem em tomar parte na minha aflição. Amém? Irmãos, nós sabemos que a obra do Senhor é árdua e espinhosa. Há muitos espinhos no caminho. E nós precisamos ser aqueles agentes que passam o bálsamo no coração do pastor. O pastor, ele precisa ter alegria no meio da igreja, receber carinho, afeto. E eu creio que hoje é o momento de nós transmitirmos isso, porque a igreja do Senhor é a nossa família espiritual. Assim como foi já dito aqui, nós temos cuidado com o nosso pai, com a nossa mãe, com os nossos filhos. O pastor é o nosso pai espiritual também. Então o teu sorriso, o teu abraço e o teu a paz do Senhor e a tua oração faz
faz muita diferença ao coração do pastor e da sua esposa. E eu queria deixar essa homenagem em nome do Círculo de Oração e também pedir a nossa irmã Simone, que entregue uma lembrança ao nosso pastor, e também a nossa irmã Rosa, que é a sua companheira, que também é considerada muito por nós também. É uma bênção. Na obra do Senhor tem sido a sua ajudadora. E nós sabemos que atrás de um grande homem de Deus, irmãos, tem uma mulher que ora, tem uma mulher que ajuda. Amém? Que Deus abençoe os irmãos em nome de Jesus. Amém. Mas, meus irmãos, dá licença um pouco. Eu quero distribuir essa homenagem a todos os nossos pastores que nos auxiliam. Tem aqui o pastor Abraão, tem aqui o evangelista, tem aqui diácono, evangelista, presbíteros, que cooperam nesta gloriosa obra, obreiros que estão aí trabalhando. Glória a Deus, essa homenagem é a todos nós, a todos vocês, porque eu não seria ninguém se Deus primeiro não me abençoasse, se vocês não estendessem a mão para me ajudar. Amém?